Aqui é a Virgínia, do Livros da Tuca. Eu tô aqui hoje para comentar com vocês, contar até para vocês mais um conto. Eu percebi que o pessoal gostou, né? E dessa vez eu vou falar sobre esse conto do Haruki Murakami. Vocês sabem que eu sou fã dele, eu tenho muitos livros dele. Eu já li esse livro há algum tempo e resolvi comentar aqui com vocês. Bom, esse livro, na verdade, é sobre uma mulher, uma dona de casa, que segue sempre a mesma rotina. Ela cuida da casa, cuida do filho, do marido, enfim, ela faz natação, e é a vida dela, todo dia, sabe, tipo assim, todo dia igual, né? E vai passando. Ela teve um problema de insônia quando ela era mais jovem, mas passou e sem problema. Aí um belo dia, ela tem um pesadelo meio bizarro, assim, né? Com um homem, um senhor que jogava água nos pés dela. Ela acorda assustada e desde então ela fica exatamente 17 dias sem dormir. E o mais estranho nisso tudo é que ela não se sente cansada, ela continua a rotina dela normal, e o marido e o filho têm um sono muito pesado, eles não percebem que ela não está dormindo. Então ela pega e fala, ah, já que eu não tenho sono, vou fazer alguma coisa de útil. Ela vai para a sala e pega para começar o livro do Tolstói, Ana Karenina, e que é um livro, como todo mundo sabe, um calhamaço, né? E ela lê aquilo e não sente sono, não sente cansada, enfim. E vai lendo, e toma café, até que um dia ela tem vontade de comer chocolate, ela começa a comer chocolate, lendo. E com isso ela quer ler em todos os momentos, ela acaba assim meio que mudando a rotina dela, ela começa a ler, esquece do tempo, aí ela olha, tá quase na hora, meu marido vinha almoçar, me fiz comida, e sai correndo e tal. Bom, enfim. Ela vai passando o tempo e ninguém percebe, e ela começa a observar que, pelo menos o que eu entendi, tá, gente? Que, principalmente o marido, meio que não dava muito valor para as coisas que ela fazia. A rotina é desgastante, entendeu? E eu acho que foi por aí, foi isso que aconteceu com ela. Ela não conseguia dormir. E eu queria ler uma frase aqui, olha só. As lembranças do que tinha acontecido antes de eu não poder dormir parecem se distanciar rapidamente. É uma sensação muito estranha. É como se aquele eu que dormia diariamente não fosse eu e que as lembranças daquela época não fossem minhas. É assim que as pessoas mudam. Então, isso aqui me fez pensar o seguinte, o que estava acontecendo com ela é porque ela precisava mudar o jeito de ser dela, ela precisava mudar. Agora, os livros do Murakami são para você pensar, os finais, assim, quando acabou esse livro aqui, assim, você fica, mas como assim, acabou? E agora? Então, eu vou contar para vocês o final, afinal de contas, eu estou contando o conto, né? Um belo dia, que ela não estava dormindo, uma bela noite, ela pegou a chave do carro e saiu. E foi, estacionou num parque lá na cidade, e quase não tinha ninguém na rua, 3 horas da manhã, e ela acabou meio que adormecendo, não, ficando quietinha lá dentro do carro, e de repente ela viu duas sombras do lado de fora e que começaram a mexer no carro, a sacudir o carro. Ela ficou apavorada, ela tentava ligar o carro, não ligava, e naturalmente ela imaginou que fossem ladrões, né, assassinos, sei lá o quê. Enfim, e ela, naquele apavoramento dela, puf, termina o livro. Agora eu gostaria de saber a opinião de vocês. Ela estava sonhando o tempo todo,
Não era ela, enfim. O que que aconteceu com ela realmente? Na minha opinião, gente, isso tudo aconteceu para ela realmente mudar o jeito de ser dela. E essa parte, esse pesadelo, ou sei lá o quê, dos caras querendo virar o carro, isso aí ela adormeceu enquanto lia. É isso que eu imagino. Gostaria de saber a opinião de vocês. Tá bom, gente? Mas leia um livro, porque tem vários detalhes que eu não contei. É claro que não dá para contar tudo aqui. Tá bom? Beijo para vocês. Se inscrevam, tá? Obrigado!